Oi, marmotinhas, aqui quem fala é a Dinha. Fala, pessoal, aqui é o Lucas. E muitas marmotinhas, e nós estamos aqui para fazer a continuação do Super Parkour do Arco-Íris, galera. E nós paramos no último lá no 70 e alguma coisinha. E agora... Ai, tá, chegou a gente aqui já. Já passou. Agora estamos aqui para continuar. Vamos lá, Lu. A gente tinha parado no 75, que era ali em cima. A gente desceu. A gente desceu. A gente não se segurou e desceu. Tá? Não pulamos nada não, gente. Não. Relaxa. E você, galera, se você gostou da primeira parte, também deixa aqui seu super like, marmota, pra apoiar e também pra deixar a gente super feliz. Olha, Lu. É isso daí, galera. Vamos, cara. Ele é um mob grande, tá? Ele é um parkourzinho grande. Ah. Não é dos maiores, mas ele é um dos mais loucos, cara. Olha que da hora essa então, fase que a gente tá passando pros eletrodomésticos, cara. Móveis transcendentais do espaço, velho. Móveis transcendentais espaciais. Ai, é simplesmente Deus. Fantástico, mocinha, cara. Você podia parar? É um dos melhores hobbies que tem, na boinha. Ele é muito bom. Muito bom. Lucas assume a liderança isolada do campeão. Ah, mentira. Não, eu tô bem aqui na frente. Sai com sono aí, vê. Meu Deus, Lucas pula, Lucas vai. Boa. Antes tá dando a marmata. Tô no 85. Eu tô no 86. Cara, esses de paredinha aqui me mata. Isso aqui é uma das coisas que eu acho mais difíceis de fazer. Sério, isso me mata. Ah, eu caí demais. Não, sai de mim. Vai logo, noob. Você não consegue. Ah, consegui! Mas não deixou passar, vocês viram isso, né? Eu bati no gordo. Consegui! Você não conseguiu, eu consegui. Ai, droga. Pera. Mano, é um bagulho de teleporte! Que louco! Nossa, passei! Mano, que da hora é esse, velho? Esse é muito louco, velho do céu! Muito bom! Não, deixa eu passar, não me derruba! Derruba sim, derrubadinha não, sim. Não, ai, gente, deixa eu passar um por vez, porque senão dá ruim. Não, passa todo mundo junto e atrapalhadinha, vai lá. Não e isso. Galera, nós continuamos aqui, nós estamos gravando mais um. Após a dia, estamos aqui com vários outros marmotinhas, alguns mesmos, alguns outros também. Tem o Gustavo, tem a Juliana, tem a Julia Cute, tem o Flávio com chocolate, não é como chocolate. Tem a Mar Super Hero Ladybug, tem o Tintin que também entrou aqui, então temos vários marmotinhas. Ai, Jesus, e como que passa isso aqui do teleporte? O Tintin, ele entrou e saiu porque ele falou que ele tá bugado, gente. Então, ixi. Sabe como é que é? Mas o Tintin deu ar da graça de novo, tá? Então, não se preocupe. Você tá bem ainda, não é? O pessoal tava falando que o Tintin tinha sumido. Né, não, ele deu o ar da graça aqui, mas ele falou, ah, tô bugado, e teve que sair, mas ele entrou. Acontece. Vamos que vamos. Que da hora, eu tenho que usar um ninja aqui. Oi, Dinha, assim? Tudo bem? Bom. Você chegou já na parte que tem que chegar? Como assim? Você passou daquele negócio? Da parte? É. Passei. Da hora, né? Ah, legal, gostei, achei interessante. Falei, nunca peguei diferente. Não tem desafio, exatamente, você fica ali passando os teleportes, beleza, mas é divertido. Sabe o que é me legal. Lembrou? Olha, tem um carinha aqui, ninja online. Lembrou ninja Kogama. Nossa! Aqueles teleportinhos do Kogama? Mano, tá muito transcendental essa segunda parte aqui. Agora eu tô pisando nos pneus de carro, cara. Então, eu passei ali no que eu não... Tem um tix. Tô passando no dinheiro agora. Não é sei taxas? O que é um impostos? É, sei lá. Não, impostos é taxes. É tax, né? De taxa. Galera, lembrando também, se vocês ainda não deixaram... Ai, caí. Ainda não deixaram aquele seu super like, marmota lindo, maravilhoso, sensacional, fantástico e fofo aí embaixo. Vai deixando que deixa a gente sempre muito feliz. Ai, galera. Tá me zoando. Cascadinha já era. O que você tá te zoando, dona marmota? Não, nossa, gostei, deu tudo certo no final. Isso aqui tá zoando. Ai, de novo, coisa invisível, né? É, outro labirinto. Nossa, já tá aí. Oi. Nossa. Você deu skip stage? O que é skip stage? Quê? Ué, é lá que eu tô desoiando. Você ainda não mata. Desoiando não. A Julia Cush pediu um beijinho pro irmão dela. Pro irmão dela, que é o Rafael. Então, beijinho pra você e beijinho pro seu irmão. Beijinho pro Rafael. Beijo aqui pra Ana Beatriz, alguns números. Ana Beatriz, alguns números. Tô aqui com você. A Kaká 0202 Marmota. Letícia. Mas no final, a gente manda um beijinho pra todo mundo, galera, que só pelo chat que fica mais difícil. É, eu pelo chat a gente não tá escrevendo, galera, que é a mesma coisa que a gente falou no vídeo passado. Primeiro que ele põe muita hashtag esse chat, ele tá bem difícil de escrever algumas coisas, não sei porque ele não gostou de mim. E segundo, porque Ai, Jesus! Porque a gente tá mandando por vídeo, né? Por vídeo, a gente tá mandando por vídeo. Por vídeo é legal também, então você se satisfaz aí que já tá mandando por vídeo, porque por vídeo é legal. O Flávio com chocolate perguntou como que faz do 43 lá, Lu, fala o segredo. Qual que é o 43? Aquele que a gente dá skip, gente. Ah, é. O... 43 da skip stage, não, é de graça, como vocês não esquecem, stage. É de graça. É grátis.
Tá. Será que vai dar? Ah, eu sabia que o grátis ele ia bloquear, velho. Por que grátis. Uma palavra tão legal quando é grátis eles bloqueiam? Eu sei, eu te confundo, eu escrevo grátis com dois A's e você não reconhece. Porque eu sou mais inteligente, porque eu sou mais bonito. Você é mais esperto que o bot aqui. Eu sou mais esperto que o bot. Estão gravando? Estamos sim, marmotinhas. Sim, sim, meus queridos, maravilhosos marmotinhas. Ai, filha da mãe. Ui, aqui. Deixa eu ver agora. Bom dia, marmota. Você movimenta aí, velho. Você tá ficando pra trás, né? Ai, mano. Cheguei. Como que é? Nas vaquinhas. Não. Cheguei nas vaquinhas. Tô no 108 ainda. Aqui. A minha tá me ajudando aqui. Aquela lagrinha. Sabe aquela marmotinha? Eva Jorge. Eva Jorge, ela é barbatinha. Ela está te ajudando, ela tá colocando. Acho que tem que ajudar mesmo, né? Porque você é ruim. Não. É que aquele lá que tem que. Opa, desculpa. Ai, ela tá me mostrando pro lado errado. É pra cá? Tá. Não! Você me empurrou. O legal é que o Roblox, ele tipo, ele é um personagem exatamente como real, isso? Né? Então, você dá uma bugadinha nas pessoas, às vezes. Não, tipo, às vezes dá a impressão que eu tô... Tipo, pra mim, eu tô num lugar, mas pra você, eu ainda não estou naquele lugar, entendeu? Ah, entendi. Ele demora um pouquinho pra atualizar a posição do meu personagem. Daí sim. Você acaba se enroscando nas pessoas. Entendi. Ó, o Diogo Carlão falou, eu adoro os vídeos de Overcooked. Temos que gravar mais, temos que voltar a gravar o Overcooked. Lucas Francês foi fazer uma viagem pra França. Sim, ele tá passando um tempinho lá pra ver se ele tá muito bravo, sabe? Ele tava muito bravo, ele tava pegando umas gasturas. Não tava dando bom pra ele, não. Pra não ter gastrite, ele falou. Pra não ter gastura, ele foi pra lá, né? É. Voltou pra France, foi lá comer uns biscoitos francês. E daí ele ficou por lá um pouquinho, porque o croissant dele tava gostoso. E ele tá fazendo um novo curso. Que é o curso de como ser menos francês no Brasil. Como ser menos francês no Brasil? É. Como você tentar ser menos francês no Brasil, porque ele é muito estressadinho no Brasil. É muito estressadinho. Daí não dá certo com o estresse dele, ele tava fazendo mal, ele ficava até com coceira. Você ia na casa dele, ele tava se coceando. Nossa, né? Pensei que tava com pulga. Coitado. É francês com pulga. Eu encostei que ele não identificou, que bom. Olha, estamos no futebol transcendental do espaço agora. Futebol transcendental do espaço. Joga na trave. Daqui a pouco tem briga de torcida aí também. Que horror, não. Vamos não lá, é Lucas, já está sensacionalicamente no 129. Nossa, já? Aliás, minto. 130! É que tem uma parte ali que, tipo, são vários checkpoints um do lado do outro. Você passa, tipo, muito rapidinho. Sério? Cadê o checkpoint? É, mais ou menos na aba do 120, por aí. Eu acho que tem uns 4 ou 5 checkpoints, tipo, um do lado do outro. Eu tô no 23, sendo 23 não. Então, daqui a pouco você já chega nele, você já vai ver. Ah, tá, lá tô vai Lucas, vendo. Lá vai Lucas, lá vai Lucas, sensacional. Aqui, ó, cada bonito, um é um checkpoint, Zizi. É, cada um checkpoint. Daí você pega o checkpoint assim é muito bem fácil. Rápido. Ah, super fácil. Cara, estamos quase chegando. Lucas Sensacional está quase chegando. Aliás, Lucas Sensacional está quase chegando. Dinha tá lá atrás. No último vídeo que você estava gravando, eu fiquei lá na frente. Você ficou na frente. Esse que você está gravando, eu tô lá na frente. É sempre assim, né? A vida é injusta com quem grava. A vida é injusta com quem grava. Você acabou de perguntar e responder você mesmo. É. A vida é injusta com quem grava. A vida não gosta de quem grava. Não gosta de vídeos pro YouTube, entendeu? Ai, eu caí no outro ali, velho. Sério? Eu caí no de baixo. Ai, pera aí. Nossa, eu não caí de baixo, não. Que escorrega, velho. Não, eu passei. Passou. Linda. Ai, meu pai do céu. Não consigo dar fazer o pulo ali. Pula. Não me disse, é falta das habilidades. É falta das habilidades. É que eu não sei. Parece que ela tá com... Que eu deixo nessa parte aqui, na droga do pé dela, velho. Pera, agora eu vou. O nome disso é... Não. Hoje estamos jogando aqui, então, Obi Rainbow Parkour, passei. O retorno passei. Do mimimi. Não, tem mimimi aqui não, porque eu passei. O retorno do mimimi da Bia. E Lucas vai, Lucas glorioso, Lucas estamos glorioso. Estamos perto do fim. Dinha, pergunte para mim em que nível eu estou. 40? Ai, errei. 40 e 145! Tá no finalzinho. 146! E Lucas vai para o abraço! Corre pro abraço que o Lucas vai ganhar! Lucas vai ganhar! Corre pro abraço! Corri pro abraço! Peraí que eu tô no 135, daqui a pouco eu chego. Ah, você chega daqui a pouco? Bom dia. Sabe quem perguntou? Eu. Ninguém. Ninguém, seu nariz. Ninguém ai, pergunta. Que susto. Você ai, que gente, que gente. Onde você tá, Dinha, marmota, sua horrorosa? Que esquisito. Ai, isso aqui que bonito. É uma ferragem de cor verde água.
Tem ninguém que vai vender água. Ai, que... Pode remedar? Você sabe que você é chato, credo? Então, pode ser chato, não te aguento. Cadê a Dinha? Dinha tá chegando. Eu vou dizer pro Shell, porque então você é chato, eu te aguento. Oh. Oh, esse vermelho e preto aqui, eu piso no preto, piso no vermelho. Tá no preto. Descubra, eu sou chata, não vou falar. Ah, né? Mas é chato mesmo. Então vai. Eu nunca te vai. Ajudo quero, ver, quero ver quem que chega primeiro, você ou eu. Mas por quê? Você já chegou? Porque eu já cheguei, agora eu tô chegando de novo, atravessando aqui. Eu quero que? Te atrapalhar. Ah, não, eu quero te atrapalhar. Eu vou fazer isso. Só que o nosso cara sobe é muito grande, mano. Eu não vou conseguir chegar a tempo, a não ser que você... Vai, Dinha, você morre. Vai, vai, não. Não, se você olhar para o lado, você verá não, não, nem olharei. Não, uma nuvem transcendental vermelha chegando, para te atrapalhar. Ah, não, vem do cabeça, sai daqui. Ah, Goku chegando na sua nuvem. Não, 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 Vitória! Você não conseguiu, seu horroroso. Ai, tem um fly aqui, velho. Deixa eu voar, nunca vou. Ai, daqui! Que burro! Se eu tivesse pego o fly, eu tinha chegado lá rápido. Mas como que mas aí eu não ia conseguir te atrapalhar, né? Apesar que eu podia pôr... Nossa, velho, eu não vi, eu só vi o teleporte. Nossa, eu sou muito burro. Que é nossa, eu ia chegar lá muito rápido. O teleporte, como, ele teleporta pra uma pequena distância. Como que voa? Você aperta pra frente. Segura o botão do mouse que ele vai. Ah! É com o mouse que você controla o voo. Ai, que bonitinha a voandinha aqui, velho. Cara, se esse não é o mapa mais transcendental que você não. Já viu... Mano, você não sabe que a gente está voando de sentadinho. Voa pras galáxias. Voa em direção a uma galáxiadinha. Olha isso. Sensacional, cara. Por que você tá cantando essa música? Não sei, que é uma música legal. É uma música de vitória, não sei. Ok, Dia, ok. Ai, meu Deus, tô maluco aqui. Ai, tô caindo aqui, caí. E teleporte? Teleporta pra uma curta distância, no espaço e tempo. Olha eu girando aqui no... Cara, nossa, é muito louco isso. Eu morri? Conseguiu morrer. Você conseguiu morrer. Tipo, oi, você conseguiu morrer. Teleportando. Parabéns, Dia, parabéns. Mas enfim, galera, esse aqui foi o super parkour do Arco-Íris, o Rainbow Parkour. Eu quero agradecer muito quem jogou com a gente. Foi aqui o Gustavo, a Julianca, o Boineck, o Flávio Come Chocolate, a Pilai Gamer, a Julia Cucci, Kyuri, no caso, a Mojitan, o Luke 23, não agradeço porque é chato, o Kanran, a Kanrans e eu. E a Tintin, que voltou! Muito bem. Então, muito obrigado, Marmotinhas, de verdade, meus queridos. Um grande abraço pra todos vocês. Falows e fui, gente. É isso, galera. E por algum motivo, não tá aparecendo algumas pessoas aqui do lado que estão aqui? Não, não aparece todo mundo. A lista ali é meio... Ah, então, aqui é a Jenny Fofo, Tintinho, Diogo, Carlão, Gustavo CM. Isso, que não apareceu, que eu acho que são os que não apareceram. Então, galera, um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, gente!